Gente, muito boa noite, começando mais um novo vídeo de GoldenEye 007 apresentado por mim, TropicalAngel. Deixa o like, aperta o botão de inscrição para mais detalhes. Fazer aqui a bunker. Tirar a cópia da chave GoldenEye e deixar a original, fotografar o vídeo principal, a tela do vídeo principal. Tudo aqui, velho, misericórdia. É pra ter isso aqui, né? Obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.